Goiano. Ser goiano é um estado de espírito, nascer com uma alma country brasileira, mais para fazer doce, menos para doceira. Acordar com o mugido da vaca, sentir o gosto da terra parindo manga e gabiroba, e o que sobra é apenas o cheiro de cajuzinho selvagem. Mais parece gosto de infância do que tietagem. Assim, meio que Leonardo e Rio Verde, você acorda meio tarde, meio que em Goiânia. Capital menina moça, doce feito na beira da ponte. Ai, que saudades da Cora Carolina, da Cora Coralina, Carolina. Menina mulher, sábia, cheia de luz que alumia os caminhos dos goianos, que entre si olham seu passado e, parados, observam a mudança do seu estado que lembra o Brasil, um pedaço desse país varonil. E, de repente, Brasília, o coração que pulsa e repulsa no Planalto Central. Ah, JK, que bom nascer em Goiás! Terra de esperança, de vaqueiro e de vingança, de vaca mojando e de criança, de gente lutadora e de belas comidas, e também de morenas, lindas, viçosas e gostosas, poderosas goianas, onde fica o Brasil que não conhece o Brasil. O eixo Rio Sampa não sabe que além da esquerda e direita tem o centro. O Goiás goiano orgulhoso, poderoso do seu espaço. E no céu, que se abre azul, de um azul escarlate, no sertão goiano, mais para New York e menos para vaquejada, vai uma Kaiser Summer aí, ô cara pálida, pois quando comerem o seu peixe na telha, quem sabe saberão o sabor do piqui e também do empadão de frango. É também o filho adotivo que é mais um na família. Quem sabe o lugar do Brasil é no funil do centro. Quem sabe o Brasil é a mistura do norte, sul e leste-oeste, das capivaras, das antas e dos cajás manga. Ah, cara pálida! Ser goiano é um estado de espírito. Ser goiano é ser apaixonado pelo seu canto. Pelo canto dos outros, pelo canto do mundo, globalizado e agoianado. Mundo e sua terra, mais do que as caldas quentes. Goiás velho e novo, parado e complexo, sem nexo e complexo. Mostra sua cara, Goiás. Seja bairrista cosmopolita. Seja único na mudança tradicional. Total goiano, ser humano, só e somente só apaixonado por sua terra, seus trejeitos e sua gente. Mais do que goianos, brasileiros, do mundo, da vida, do Planalto Central, do Brasil total, da vida.